Aí galera, seja todos bem-vindos. Aí mano, ontem eu não gravei vídeo, cara. A internet ontem tava zoada. Não deu pra mim gravar. Ontem eu tava de uma dois quando eu comecei a gravar, cara, e deu uma caída. Fui pra. Tô diamante 4. Diamante 4, lá vai. Tô platina 4, mano. Tava tentando gravar o vídeo, então a internet como tava ruim, eu tava querendo muito postar o vídeo. Aí acabei perdendo todas as partidas que eu joguei, perdi por conta da internet caía, mano. Então não deu, não tinha como o que eu fazer, né, velho? Mas assim mesmo, fazer o quê, né? Depois piora. Não, os caras daqui. Vai até uma tirolesa aqui agora também, mano. Os caras caem muito aqui. Às vezes não vem nem aqui lutear, velho. Já pega a tirolesa ali e vaza. Gosto de cair sempre aqui em pack, nessas casinhas aqui de baixo. Por conta que tem um lootzinho aqui, mano, bacana, dá pra P40. Tá de boa. Ai, mano, comecei com o canal. Ai, mano, desculpa aí, eu ter botado pausa aí, porque eu tava com problema aqui na garganta, assim como eu tava falando. Faz 3 dias que eu criei esse canal, mano, então. Graças a Deus já tem umas pessoas já que se inscreveram. Agradeço a todos. Como eu falei, mano, ninguém começa lá de cima, mano. Todo mundo tem que começar de baixo. Então. Vou fazer de tudo para colocar pelo menos, cara, um vídeo, pelo menos não, cara, eu quero colocar um vídeo todos os dias. Só não posso colocar dois vídeos, cara, todo dia, todos os dias, por conta que eu trabalho, então fica muito corrido. Mas sempre que eu puder, eu vou estar gravando dois vídeos aí, colocando por dia. Só não vou dizer o horário, cara, marcar um horário certo. Especificar um horário por conta que não tem como. Porque, como eu falei, cara, tem hora aqui que a internet é meio bagunçenta. E aí, mano, se vocês acharem eu minha fala estranha aí e tal, sou do Pernambuco. Sou pernambucano, aí alguns de vocês aí podem achar meio estranho, mano, mas fazer o quê, né? É assim mesmo. Cara, eu tô com problema na garganta. Cara, eu tô com problema na garganta. Não sei se o que tá acontecendo, mas vamos lá de novo, cara. Toda vez que eu começo a falar, dá um problema aqui. Nessa mesmo. Cara, essa porta aqui, ó. Eu indico vocês colocarem granada aqui. A outra eu vou colocar outra granada ali também, mano. A granada, essa é. Como é que se diz? Granada não, mina terrestre. Gosto de colocar um ali na porta, porque é o primeiro lugar que o cara vai vir. É por ali. Vou botar esse bipodzinho aqui de boa. Mas ontem, cara, fiquei muito bolado ontem. Fiquei com uma raiva daquelas, cara, tentando colocar, postar o vídeo. E não tava conseguindo de jeito nenhum. É quando chove aqui, cara. Ontem, como aqui deu uma chuvada ontem e não. E quando chove, cara, a internet fica. Não gosto nem de lembrar, mano. Que penso na raiva que dá. Que é assim, cara. Como eu falei que eu ia colocar um vídeo por dia. Então eu tinha um compromisso. Então meu compromisso era fazer o vídeo, mas como, cara? Na internet do jeito que tava. E pra deixar bem claro, eu já peguei mestre, mano, então tô assim, treinando. O cara foi bem espertinho. Claro que ele não tá aqui. Aí eu jogo assim mais rushando, mano, que é pra próxima temporada que tá vindo aí. Esse cara botou a mina aqui, não me matou por quê? Porque deu tempo de eu pular. Eu vou mostrar pra vocês aonde.
Qual é o local certo de colocar uma mina? Aqui, ó. É o primeiro canto que o cara vem. O cara nunca droba a outra porta, nunca pega a outra porta quando sobe. É muito difícil. Sempre quando os caras sobem, só pega esse lado da porta ali onde eu botei a mina. Esse cara deve estar longeão, velho. Não deve estar por aqui, só danificou o meu colete. Agora. Corri, né, mano? Porque o colete 2 já não é lá essas coisas. Aí miado, velho, do jeito que tá. Aí trollou. Cara, eu vou botar pausa aqui no vídeo. Quando eu encontrar alguém, mano, eu volto aí com vocês pra o vídeo não ficar tão comprido, mano. Pegar esse facão aqui. E já volto aí com vocês. Valeu? Escutei uns passos de um cara. Não é esse, cara. Família, não é esse que tá chegando aqui, ó. Deixar bem claro. O cara tá fugindo, mano. É ruim atirar no aberto, mano. Vou rushar nesse cara, mano. Não sei se vai dar certo. Infelizmente o loot não dá pra pegar por dentro da casa. Cara, não tinha nem gel, mano. Cara, eu tô muito feliz aqui com o canal. Se Deus quiser, mano. Acho que pegaram o drop aqui. Acho, não certeza. Não sei quem foi. Pode atirar o bonitão. Meu dedo tá suando bastante, cara. Não tá dando pra subir capa. Galera, perdoa aí eu, cara, porque garganta tá meio ruim, mano. Não sei por quê, cara. Aqui eu tô lembrado das minas que eu coloquei. Não tô esquecido. Cara, eu joguei coronha tria ali, cara. Eu não acho, assim, eu, né, particularmente não acho tanta diferença do bipode pra coronha tria. Pra mim, eu acho elas iguais. Não tenho preferência, não. Esse item, cara, é muito roubado esse item que a Garena colocou aí, mano. Na minha opinião, desnecessário, cara. Mais divertido você procurar a safe, você ter uma, como é que se diz? Assim, você imaginar, a safe vai fechar em tal canto e você pegar aí. Não com esse item agora, mano. É muito roubado. Você quer pegar a safe, o cara já tá lá. Não gostei, né? Não sei a opinião de vocês aí, mas pelo menos minha particularmente não gostei. Usei ali, acabei usando numa hora errada. Não vou pegar tirolesa. Por conta que era pra ter usado depois que a zona fechasse, né? Aí, é isso aí. Vou dar pausa aqui, mano. Quando eu encontrar mais alguém, eu volto aí. Mano, já voltei. Tem esse carro aqui. Como faz pouco tempo que eu não jogo. Nessa nova atualização, não sei exatamente onde fica os carros e tal. Só achei estranho. Já volto com vocês, mano. Vou só dar uma pausinha aqui pra ver se eu encontro alguém.
Cara, o vídeo tava pausado, mano, e eu nem vi. Foi mal aí, galera. Que mancada que eu dei agora. O vídeo tava pausado e eu não vi. Então, desculpa aí a todos. Cara, que mancada, mano. Que mancada. Aí eu boto pausa, velho, e depois eu me esqueço, mano. Mano, minha voz é assim, cara, pra vocês acharem esquisitona aí. Porque eu sou do Pernambuco, mano, e a gente fala desse mesmo jeito aqui. Outra coisa, mano, do cara de lança. Vou pra cima. Vou fazer esse cara sair logo. Não vou deixar ele lá. Morreu pra mina, pra granada. E é isso aí, mano. Cara, que mancada que eu dei, mano, foi não ter gravado a partida inteira. Acabei colocando pausa lá no vídeo e não deu pra mim. Não lembrei, não deu assim, cara. Quando eu fui olhar lá, mano, já tava já rolando o vídeo. É isso aí, mano. Fazer o quê? Vamos ver aqui. Mano, quero agradecer a todos mesmo de coração, mano, que tá me ajudando. Cara, é a você que tá chegando aí novo no canal, acabou de cair de paraquedas aí. Mano, se você puder deixar um like, cara, vai me ajudar muito, cara, muito, muito. Deixa seu like, se inscreve, ativa aí o sininho de notificação. Porque sempre é assim, cara, às vezes o YouTube notifica pessoa e às vezes ele não notifica. E confere aí. Mano, tô muito feliz mesmo, muito. Como eu falei, peço desculpa a todos por conta do vídeo ontem, que era pra mim ter colocado esse vídeo ontem. Não deu pra mim colocar, mano. Maneira alguma não deu. Por conta da internet. Então é isso, mano. Valeu mesmo. Obrigado. Fique todo com Deus. E posso até, mano, vou ver se hoje eu faço outro vídeo, mano, mais tarde mais, ver se eu gravo outro vídeo aí. E é isso, mano, é nóis, valeu, obrigado mesmo. E não esquece, cara, deixa seu like aí, mano, não custa nada, é rapidinho. Obrigado mesmo, valeu.